isso aí, galera, São Paulo Paraquedismo, eu sou o Érico Azambuja, estamos aqui hoje no feriadão e quem vai saltar de paraquedas agora é a Suzana. E aí, moça, tudo bom? E aí, tudo bem? Prazer, sou o Érico, prazer. Você seu câmera. A partir de agora me viu sorrir, vou estar te filmando e tirando foto aí, ó. Beleza? Beleza. Primeira vez se jogando de avião? Primeira vez. Como é que tá se sentindo? Foi ideia sua mesmo? Foi. E é, quem veio contigo aí? Apresenta aí. Todo mundo, a Gabi. E aí, beleza, Gabi? Fala, Lucas. Beleza, Brasil? Quem mais? Quem mais? Tem mais? Tem mais que não vai, tem mais que não vai, tem mais que não vai. Tem, ó, e aí, brother? Segura a pólice, né? Tem mais gente aí, um monte de gente. Você nunca pensou que ia ter um desses. Já eles chegam aí. E aí, Suzano, vem cá. E a ideia foi de quem? A ideia foi de nossa. Conjunto? Conjunto. Beleza, bora lá? Bora lá. Quero ver como é que tá essa roupinha de paraquedas. Dá uma voltinha, deixa eu ver como é que você tá lá. Bom salto aí, então, valeu. Obrigado. I came out to play. Went face to face with all our fears. Learned our lessons through the tears. Made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took the edges off, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights to never die. My father told me. E aí, mulher? E aí, gente? Muito bom. Curtiu a brincadeira? Gostei. Qual foi a melhor parte? Não sei. Tudo, né? Tudo. Valeu, isso aí, terra, valeu. Ai, valeu, mulher, bom. Nós. Bem-vinda a São Paulo. Obrigada, obrigada, gente. Fala, Suzana, como é que tá? Tudo bem? Tudo bem. E aí, me conta aí, vamos comemorar o aniversário de alguém, é isso? Vamos comemorar o aniversário do Cu. Aê, parabéns. Valeu. Vamos lá, vou tomar um sozinho aqui fora. Ai, tô com medo. Sem medo, sem medo. Bem-vindo a São Paulo Paraquedismo. Entendeu o treinamento direitinho? Entendemos. Bora se divertir então? Vamos, bora lá. Bom primeiro salto e aproveitem, hein? Valeu. I don't care. Go on and tear me apart. I don't care if you do. Ooh, ooh, ooh. It's in the sky, cause in the sky for the stars. I think I saw you.
Toca aqui. Parabéns. Obrigada. Vamos pro primeiro salto aqui com a Suzana na São Paulo Paraquedismo. Ai, obrigada, gente. Foi bom demais.